Tá ligado as lanternas de ponto. Cuidado. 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 Sirene de direito porque... Bem, eu tô andando que nem uma moto, isso não é uma moto, né? Então eu tenho que baixar a bola nisso aqui. Devam fugir da polícia, pessoal. Eu não pretendo fugir da polícia.
Opa, e aí, tranquilo? Certinho? Get down to the B side.